Assim, senhoras e senhores, entramos na nossa reta final de apresentações, tendo já conosco os integrantes do painel Contribuição do Congresso Nacional no Aperfeiçoamento do Modelo de Concessões de Rodovias. E, ao final deste nosso painel, de imediato passamos à última palestra com inovações nos futuros contratos de concessões de rodovias. Então, pedimos a todos que compartilhemos desse momento integralmente. Convido a moderar os trabalhos desta tarde o moderador, jornalista Jimmy Amora. Convido, como painelista, o vice-presidente da Comissão de Serviços de Infraestrutura e presidente da Frente Parlamentar Mista de Logística e Infraestrutura, o senador Wellington Fagundes. Convido agora o relator do PL 3453 de 2008, da Comissão Especial que trata das PPs e concessões públicas e fundos de investimentos, o deputado Arnaldo Jardim. E o membro da Comissão Especial que trata das PPs, concessões públicas e fundos de investimentos, o deputado Nery Geller. Assim, já temos o nosso time composto para o início, passando a coordenação ao jornalista Jimmy Amora. Bom, boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer a presença do público aqui mais uma vez, que se mantém prestigiando o evento aqui há dois dias. Agradecer aos parlamentares e começar com uma provocação para vocês três, que eu gostaria que cada um pudesse explanar um pouco sobre esse tema. O país enfrenta hoje uma dificuldade muito grande em termos fiscais. Vocês estão vendo lá o orçamento de 2020, praticamente, enfim, níveis inimagináveis há algum tempo atrás. E a gente tem que desenvolver a infraestrutura, e vocês dois aqui sabem o quanto que isso é importante para o país, o Arnaldo também lá, por serem parlamentares do Mato Grosso. E eu queria que vocês começassem. A gente tem outra alternativa que não seja investir em parcerias com a iniciativa privada para esse desenvolvimento? Então, eu queria que o senador Wellington pudesse começar falando um pouco da sua experiência nesse tema e ressaltar e agradecer ao senador por estar aqui. Ele chegou à meia-noite de Singapura, de uma visita a terminais portuários de lá, e está aqui depois de ter feito 18 reuniões, 14 encontros, 22 palestras, enfim, é um senador que não para. Então, o agradecimento aqui da BCR e de todos por sua presença. Jimmy, eu quero cumprimentar a todos em nome do nosso eterno companheiro rei, né? Sempre a majestade, o nosso companheiro o senador, acho que dele está por aí, o senador César Borges, meu orientador também político, viu? Baiano, meus pais são baianos, então, mais fácil ainda. Quero cumprimentar o Nery, que está perto dos baianos agora, mas é sulista, viu? E o Arnaldo Jardim, por São Paulo, né? Bom, quanto mais a gente discute e quanto mais a gente anda, mais a gente vê que o Brasil é um país com tanto potencial, mas que nós temos que resolver realmente os nossos problemas internos. Eu já disse isso em outro momento, aliás, até no dia do lançamento, do relançamento da Frente Parlamentar, lá na Confederação Nacional de Transportes, eu falei isso tanto para o ministro Tarcísio, como também nós tivemos a oportunidade, num café da manhã, que o Nery estava com o presidente da República, e lá também estava o ministro Paulo Guedes,
E eu disse o seguinte, que dificilmente, num país como o Brasil, com um desemprego tão alto, um ministro da Economia vai se sustentar se isso perdurar, por melhor que ele seja. E aí é onde a pergunta, o que está se fazendo hoje pela equipe econômica? É o melhor caminho e o país terá condições de suportar mais um ano de arrocho fiscal? Ontem mesmo nós discutimos esse recurso que o governo vai entregar agora para a população de R$500, né? Será que se esse recurso fosse colocado, por exemplo, no setor de habitação, não geraria mais emprego, não traria mais oportunidade, talvez, de circular um recurso em algo produtivo? Bom, mas a equipe econômica está fazendo do jeito que eles entendem que deve fazer. Da mesma forma, eu disse que, falei isso para o próprio ministro Tarcísio, que dificilmente, num país como o Brasil, que é um país rodoviário, né, acima de tudo ainda, nós somos um país rodoviário, grande parte da nossa carga ainda é transportada através das rodovias, mesmo que chegue no porto, enfim, tem alguma coisa de ferrovia, mas a rodovia é muito importante. Então, um país que, se nós voltarmos à época dos tapas-buracos, como tínhamos no passado, além de desmoralizar a classe política, né, que porque tapa o buraco, depois, no outro dia, já voltou, né, então a população fala, isso é a forma de gastar dinheiro à toa. Né. Então, acho que dificilmente um país que, com as estradas esburacadas, sustenta um ministro da infraestrutura, por melhor que ele seja, tecnicamente, enfim. O ministro Tarcísio, a gente tem percebido que ele, como já participou dos governos anteriores, conhece muito a máquina, está sendo uma referência técnica, mas, até agora, arrecadou muito, né, para o país, está só na arrecadação. E o que o Ministério da Infraestrutura está tendo para investimento? Os recursos de investimentos previstos para esse ano é muito pouco da nossa necessidade. Então, chegando aí, agora é fogo, né, que está acontecendo. Daqui a pouco vai chegar a chuva, né? E muitas das estradas brasileiras não suportam 6 meses de chuva sem uma manutenção eficiente. E grande parte da nossa malha viária hoje ela não está bem avaliada. Né? Grande parte. Então, os investimentos de ferrovia que é necessário não é coisa de curto prazo, é médio e longo prazo. Precisamos fazer? Precisamos fazer. As nossas hidrovias... Mais ainda, mais do que nunca, né, a necessidade de investir nas hidrovias, aí volta o que lá fora reclama. Fazer obra no Brasil, fazer investimento no Brasil, isso eu vi lá em Singapura, de forma até que alguns outros companheiros acharam que foi a pessoa lá, o palestrante, foi até um pouco ríspido conosco, com a delegação brasileira, mas eu achei que ele falou corretamente. Então, a dificuldade para fazer o investimento no Brasil demora demais. Então, nós temos que vencer muitas barreiras. Claro que nós estamos aí com a reforma tributária e a reforma fiscal, hoje mesmo discutimos muito isso, acreditamos que vai acontecer. A reforma tributária, o Senado está dando uma apressada, exatamente porque, em votando logo a reforma tributária, vai para a Câmara poderá fazer as alterações, e, ao contrário, a reforma da Previdência, acredito que vamos votar agora em tempo recorde, sem ter que voltar para a Câmara. Está se discutindo ainda a questão da PEC paralela, hoje mesmo o relator está lá ainda em discussão. Eu diria que nós precisamos de segurança jurídica. Ainda é um grande gargalo, eu sou autor de uma PEC, está lá, e o próprio governo fica, às vezes, em dificuldade de saber se aquilo vai ser uma amarra a mais ou não. Porque fazer investimento tem que ser política de Estado, não pode ser política de governo. Por isso, aí então, nós temos a situação das nossas concessões rodoviárias hoje, todas elas em dificuldade. Independente da situação, dos envolvimentos da Operação Lava Jato ou não, todas elas estão em situações complexas. Por quê? Porque não foi feito, por parte do governo, aquilo que foi prometido, ou, pelo menos, que foi sinalizado. Então, eu, como tenho fé, acredito, eu penso que é momento, mais do que nunca, da sociedade, dos empresários, e aí o setor aqui, principalmente, de ter coragem de enfrentar. Ter coragem de enfrentar. Inclusive,
as dificuldades, porque ser empresário no Brasil hoje está sendo muito difícil, como para ser político é muito difícil, mas temos que enfrentar. Né? Tivemos aí no passado agora o decreto dos portos. Se não fosse o decreto dos portos, o Brasil não podia falar em investimento nessa área. E foi tão massacrado aquilo que era extremamente importante para o país. Deputado, eu vou passar para o deputado Arnaldo Jardim, porque aí eu acho que ele pode falar sobre segurança jurídica, porque está à frente de uma comissão especial que está tratando justamente desse ponto, um dos pontos, obviamente, em relação às leis de concessões e PPPs. Então, eu acho que, enfim, o senhor pode comentar um pouco sobre esse aspecto. Como é que a gente consegue evoluir nesse tema? Muito obrigado. Boa tarde a todos. Também saudar a todos que aqui estão. Eu sei que nós estamos tendo o privilégio de lidar, conviver e ouvir vocês com a elite que faz esse modal rodoviário girar no nosso país. Cumprimentar o ministro, o governador, o senador César Borges, a toda a diretoria e a todos os operadores que estão aqui, concessionários, dirigentes de companhia, aqueles técnicos que estão aqui. Eu olhei aqui na frente, tem um placar, está dizendo 1h10min19s. É o tempo que eu tenho para falar? Isso mesmo. Ou é o tempo para encerrar o Congresso? É o tempo para encerrar o Congresso. Para encerrar o Congresso. Nossa participação. Então, eu vou falar mais com a verve de engenheiro civil que sou, significando isso, tentar ser objetivo, do que fazer uma reflexão mais longa. Até porque nos premiou o senador Wellington com uma reflexão geral. Eu só sublinho uma coisa que ele disse. O crescimento econômico não virá por soluços de consumo, não virá também de investimentos públicos, porque nós vivemos uma grave crise fiscal. A retomada do crescimento passa por infraestrutura, e o investimento de infraestrutura ou vem por PPPs, concessões, outras formas de parceria, ou ela não existirá. E o quadro da infraestrutura é aquele que vocês sabem muito melhor do que eu. O Neri fala disso sistematicamente. O Neri, entre suas várias atribuições, ministro que foi da agricultura, lida lá na nossa frente parlamentar agropecuária com a questão da logística, de um setor dinâmico, o setor agro, que precisa de condições fora da fronteira, da sua porteira, para manter a competitividade. Foi pensando nisso que nós, na Câmara, tomamos uma iniciativa. E eu quero ressaltar, destacar o papel que tem o nosso presidente Rodrigo Maia, mesmo papel que tem feito o Davi Alcolumbre também, presidente do Senado. O Congresso brasileiro, a Câmara e o Senado decidiram ter uma postura proativa. Eu acho que a sociedade tem que festejar isso. Nós temos que estar à altura desse momento, e vocês precisam nos respaldar, nos ajudar, para que isso possa ser mantido. Entregamos uma reforma previdenciária de qualidade, com alta potência fiscal. Estamos confiantes que o Senado não vai comprometer isso e vai dar sequência e vai ampliar esse belo trabalho. Estamos fazendo outras reformas estruturais. Na Câmara, nós votamos o principal do novo projeto de licitações. Ontem votamos o primeiro destaque, hoje vamos votar os outros 20, acredito que podemos concluir a nova lei de licitações. E estamos fazendo outros trabalhos. Particularmente, eu, o Neri, tenho ajudado destacadamente, estou envolvido, alguns de vocês já sabem disso, numa comissão que lá está destinada a constituir, ao final, no seu relatório, apresentar um aperfeiçoamento do marco regulatório das PPPs, das concessões, dos fundos de investimento. O nosso César Borges esteve lá, prestou a sua contribuição importante, vai aprofundar isso, certamente esse debate auxilia nesse sentido. Eu quero destacar, me permito, alguns conceitos que nós já estamos usando na comissão e o Neri poderá desenvolver isso, aperfeiçoar muito bem e o debate enriquecer. Primeiro, nós consideramos que, depois de todas as experiências que nós vivemos, nós precisamos deixar na legislação um novo conceito de contrato. O contrato era muito determinista e sempre muito procedimental.
e nós queremos que isso signifique uma inversão, que se reconheça que o contrato tem que ter um dinamismo, que o contrato tem razões tecnológicas objetivas que forçam as suas revisões sistemáticas. Somos a favor de que na legislação que nós vamos apresentar fique estabelecido as revisões e somos a favor de prazo para que os diferentes órgãos se pronunciem quando houver reivindicação de reequilíbrio econômico financeiro do contrato, para que a gente não fique numa pendência infinita sobre essa questão. É ter, portanto, um contrato que eu chamo de contrato vivo, que ele tenha a finalidade muito bem estabelecida e que tenha a capacidade de ter essa flexibilidade regimental. Uma outra questão que nós estamos debruçados lá é sobre o capítulo de garantias. Garantias tanto do concessionário como do poder concedente. Queremos que isso tenha muito mais clareza na legislação. Nós temos garantias que parecem suficientes num período, vem uma crise como essa, imóveis têm outro preço, nós temos tarifas que são desatualizadas e você tem que reequilibrar. O mesmo conceito precisa visitar e orientar as garantias de parte a parte do Congresso. Nós queremos estabelecer isso na legislação. Vocês estão vivendo, o setor tem casos sérios sobre a questão de caducidade. E nós também sabemos, um decreto recente do governo tentou dar um encaminhamento a isso. A minha opinião, aí é particular minha, a comissão ainda não tem uma posição sobre isso. Acho que o decreto foi insuficiente, tem possibilidade de gerar conflitos jurídicos e não estabeleceu critérios. E as leituras que estão sendo feitas por cada uma das agências reguladoras são leituras diferentes, isso vai dar conflito, nós precisamos de ter isso muito bem estabelecido. Na esteira disso, acho que não deve mais a legislação pensar em RJ para concessão. Nós precisamos formatar um novo conceito. A convivência, o princípio da recuperação judicial não tem condições de conviver com a operação de uma concessão. E é importante que a gente volte e precise isso. Há toda uma questão, e se eu defendo que o contrato é vivo, que as revisões devam ser pensadas, estabelecidas, e prazos para que o reequilíbrio ou demais demandas possam ser tratadas, por outro lado, nós não podemos assistir simplesmente um contrato se esvair no tempo, tá certo? Sem que nós tenhamos procedimentos de acompanhamento. Isso significa pensar em formas em que acompanhamento da gestão contratual, também a legislação deva estabelecer de uma forma precisa e os financiadores terem também uma responsabilidade nisso para que a gente não veja como são os casos. Vocês citariam exemplos mais eloquentes do que sou capaz no que diz respeito a isso ter acontecido. Prazos. Nós precisamos reabrir o conceito de prazo. Outro dia, eu e o senador Wellington fomos a um debate lá no Senado, lá, e estava estabelecido, estava lá o embaixador da Holanda, tá certo? E ele veio falar sobre Roterdã, considerado um dos portos de excelência, referências de produtividade. Eu perguntei a ele qual é o prazo que tem a operação dos terminais lá. Me disse ele, até preciso estudar isso melhor, me disse ele, não tem prazo. É vitalício, vitalício, não tem prazo. Nosso conceito é o seguinte, é a qualidade da operação, metas, tá certo? E tem um limite do ponto de vista da rentabilidade. Está fazendo isso? Vai tocando o serviço para diante. Acho que repensar o conceito de prazo também deve estar por nós estabelecido. Nós temos tido outras contribuições importantes, algumas que levantam para que concessões possam ter assuntos conexos. Por exemplo, você vai conceder uma rodovia, todo o capítulo de receitas acessórias, por um lado, ou outras questões que são vinculadas. Uma linha do metrô, que possa ter depois um shopping nos seus pontos, tá certo? Nas estações, ou você ter um conceito de contribuição de melhoria que possa ser usado quando uma determinada obra
estabelece ali um avanço importante, isso ser pensado em termos de um contrato de concessão que não seja só de obra, mas que seja de serviço num conceito mais amplo. São algumas questões, não vou me estender mais, cumpri rigorosamente não os 10 minutos, estou falando em 8 minutos, mas acho que alguns pontos para que a gente possa aqui receber de vocês sugestões. A Câmara vai exercer a sua responsabilidade. Nós sabemos que nós precisamos mudar o patamar de investimento em infraestrutura no país. Concessões, legislação mais clara e precisa, PPP bem estabelecidas. E o papel, não entrei por escassez de tempo, nos fundos de financiamento da infraestrutura, deixá-los mais claros, azeitados, para que eles possam ser bem utilizados e nós, o setor, como historicamente tem contribuído, possa mais uma vez se fazer presente nesse período. Muito obrigado a todos. Obrigado, deputado. Neri, tem um microfone para você e eu queria que você pudesse falar um pouco, já que você aqui é um usuário, né? Como se fosse um representante usuário das concessões, já que sempre trabalhou na área do agronegócio. Como é que a gente faz para que isso funcione e para que possa atender melhor a esse público? Bom, primeiro, boa tarde a todos. Eu gostaria, primeiro, agradecer pela oportunidade de estar com vocês aqui, cumprimentar o nosso ministro César Borges, do qual tive o privilégio de ser contemporâneo, né, e atuar junto, eu na agricultura, ele no transporte, cumprimentar também e agradecer ao nosso líder de Mato Grosso, o Hélio Fagundes, cumprimentar essa grande figura que é o Arnaldo Jardim, e, aliás, que está desempenhando um grande trabalho. Não só ele, né, mas como toda a frente parlamentar da agropecuária, eu acho que é uma das frentes que tem que ser muito usado por vocês para que a gente possa avançar, até porque a vontade nossa, né, Wellington, é fazer com que as coisas efetivamente possam acontecer. Na condição de deputado federal hoje, estar numa plateia, num público como vocês, é estimulante porque eu tenho a convicção e a certeza de que nós só vamos avançar se a gente conseguir deixar vocês trabalhar. Isso é básico. Não tem mais espaço para nós retomarmos a retomada da economia se nós não passarmos pela iniciativa privada. E, por isso, nós estamos nos desdobrando lá no Congresso Nacional, o Arnaldo Jardim e eu, no processo das PPP, no projeto de lei 3453, que o Arnaldo Jardim é o relator, e, ao mesmo tempo, a gente se desdobra, porque eu também faço parte, estou acompanhando de perto a relatoria do Kim Kataguiri, que é o licenciamento ambiental, que é outro grande gargalo que acaba travando os investimentos, encarecendo muito o investimento em logística. Falo isso como quem vive isso desde 84, quando fui para o estado de Mato Grosso. Nós sonhávamos com a conclusão da 163 e sonhamos até hoje para levarmos a nossa produção pelo eixo da 163. Nós avançamos nos últimos anos, tanto que está aqui o nosso ministro César, estruturamos portos de Miritituba, foi um avanço importante, estamos levando cerca de 14 milhões de toneladas pelo eixo da 163 e está se concluindo agora. Agora, acompanhamos com muita tristeza, infelizmente, nós, como agentes públicos, muitas vezes impotentes, e dar condições a fazer os investimentos que são necessários, por exemplo, da concessionária que está lá instalada, da divisa de Mato Grosso do Sul até Sinop, da Rota Oeste, que nós pagamos pedágio bastante elevado, aumenta o nosso custo de produção, e, por falta de uma segurança jurídica bem definida, e por isso que nós estamos nos debruçando, e não tem ninguém melhor do que o deputado Arnaldo Jardim para ser o relator dessa matéria, tem conhecimento, tem respaldo político, tem a confiança de toda a frente parlamentar da agropecuária e tem também a confiança do presidente Rodrigo Maia
para que a gente possa avançar na Câmara, levar esse projeto até o Senado e consolidar isso com parâmetros fixos e definidos do que a concessionária pode fazer e quais são os investimentos e de que forma são feitos esses investimentos. Porque não é possível você ter tantas empresas que podem fazer os investimentos e acabar não sendo travado porque você não tem segurança de uma renovação que deveria ter acontecido, ministro César Borges. A bancada de Mato Grosso tem uma posição muito firme, muito clara com relação a isso. Mesmo com todos os problemas que teve no passado, em função de ser uma filiada da Odebrecht, mas 40% dos recursos são da participação, são da Caixa Econômica, também do BNDES. E, desde que os números sejam auditados e que tenha transparência no processo, por que não fazer, inclusive, se não der a caducidade, se não der para rescindir o contrato, fazer a renovação com um objetivo bem claro e definido quais os investimentos que teriam que ser feitos. Então, uma angústia que nós estamos começando prestes a superá-las, porque o Congresso Nacional, aquilo que o nosso colega Arnaldo Jardim falou nesse momento, está também ocupando protagonismo nesse processo de fazer o seu dever de casa, que é fazer um regulamento definido. Nós conversávamos na antessala antes de que precisa ser pré-estabelecido regras. Não tem que estar estabelecido prazos determinados. O nosso crescimento, principalmente no agro, ele é muito dinâmico, que, por hora, pode aumentar o investimento e que precisa ter condições de uma empresa fazer investimento, se a outra quiser fazer investimento, que faça também para estimular a concorrência. Não dá para aceitar que se tenha preocupação, por exemplo, do TCU, de fazer a liberação no investimento da Malha Paulista, que precisa de 7 bilhões de investimento para desafogar um trânsito que tem hoje capacidade de exportar 30 milhões de toneladas, passar para 75, para que a gente possa, senador Wellington, e esse é um trabalho que você vem fazendo com muita, muita força, expandir uma perna da ferrovia de Rondonópolis até Lucas do Rio Verde, mesmo que seja por uma empresa só. Isso não é monopólio, pelo contrário, isso é estimular a concorrência com a 163, estimular a concorrência com a 242, estimular a concorrência com Miritituba. E essa segurança jurídica dentro desse conceito que nós estamos trabalhando e somos parceiros de vocês. E precisa-se definitivamente fazer os enfrentamentos que são necessários fazer. E falo com muita tranquilidade, inclusive no projeto de lei de abuso de poder, de autoridade, que ele passa por isso também. Muitas vezes, no licenciamento ambiental, você tem, por órgãos intervenientes, algumas cobranças que aumentam o nosso custo de investimento em até 27%, 28%. Quem está aqui sabe do que estou falando. Essas coisas, esses penduricalhos que precisam ser tirados, além de demorar 10 anos, 8, 10 anos para conseguir licenças ambientais para fazer ponte ou, então, licença dos órgãos intervenientes para passar por uma reserva indígena e, muitas vezes, nem passar pela reserva indígena, pela área de amortecimento, que acaba inviabilizando o investimento. Então, para finalizar, dizer que é importante esse congresso aqui, vocês estão de parabéns. Não imaginava, ministro, que seria na envergadura que está sendo, né? Fico conclamando a todos vocês para que realmente se insiram no processo legislativo de uma forma ou de outra, porque o Brasil só vai avançar se nós dermos condições às pessoas trabalharem. O Brasil só vai avançar a partir do momento que as concessionárias e a iniciativa privada tiver a mão do governo para ajudar a dar condições de trabalho. Então, nós estamos lá e conto conosco. Obrigado, Neri. Senador Wellington, foram tocadas questões aqui super importantes e eu queria que a gente pudesse começar com essa sobre as concessões rodoviárias. O senhor acompanha lá na Comissão de Infraestrutura e pela Frente de Logística toda essa novela sobre as concessões, se vai fazer a relicitação, se vai dar caducidade, se vai fazer uma nova, enfim, um novo contrato. Como é que o senhor está vendo a posição atual e
O que você acha que isso pode ser feito pelo governo e com o apoio do Congresso para solucionar esse problema que hoje é o mais grave aí do sistema de concessões? Bom, o que a gente tem discutido, principalmente a nível da... Isso, o que a gente tem discutido, principalmente a nível da NTT e do Tribunal de Contas, é claro que, se a gente fizer uma nova pactuação, esse governo receberá os benefícios, como a população também vai receber o benefício mais rápido. Falar numa nova relicitação é coisa para 3-4 anos. Fazer aí uma caducidade pode ser 5-10 anos, sei lá quantos anos mais. Eu penso, então, que a gente tem que buscar a forma mais simples, porque, quando a gente conversa com as concessionárias, pelo menos as que nós conversamos, não tem problema, nós estamos prontos para entregar. Nós temos comprador para assumir desde que faça uma nova pactuação. Então, se tem interessados em fazer uma nova pactuação com novos investidores, não é o mais fácil? Por que não fazer? Então, da nossa parte, nós temos pressionado no sentido de buscar a solução mais rápida possível. Porque sabemos do quanto isso vai ser, a demora pode ser prejudicial. É importante dizer, aqui nós estamos no Congresso da BCR, né? É importante dizer que o que a gente tem visto, e aí eu acho que todos nós, os parlamentares, eu poderia falar muito, inclusive do Mato Grosso, é que a gente percebe uma paciência muito grande por parte da população. E é uma paciência até justificável, porque a população, no caso da BR-163, ela sabia quanto era difícil antes do pedágio, porque as estradas esburacadas, o número de acidentes muito grande, e o governo não tinha capacidade de fazer o investimento necessário. Melhorou? Melhorou muito. Diminuiu o número de acidentes, em trechos até 70%. Tem assistência ao usuário, porque também a população, no começo, não conhecia isso, achava que era só para fazer a estrada, mas hoje a população já sabe que tem ali uma assistência ao usuário. Portanto, é muito melhor para ela que faça, claro, as melhorias, que o governo decida logo, porque também ficar pagando ad eterno sem uma solução é ruim também. Então, eu acredito que... Eu tenho conversado isso muito com o ministro Tarcísio, porque nós, os políticos, somos cobrados na base. Vocês estão lá, vocês não cobram. Como é que pode? Nós estamos pagando o pedágio. Mas até hoje, felizmente, a gente não tem visto assim uma revolta da população. No caso do Mato Grosso, até porque nós temos um pedágio menor, porque foi parte do trecho, foi feito pelo DENIT, está sendo executado pelo DENIT. E, claro, em momentos mais alternados. Quando o DENIT tinha recurso, a concessionária estava entrando. Aí a concessionária entrou com muito recurso, o DENIT não tinha. Hoje, ao contrário, o DENIT está fazendo alguma coisa e a concessionária está fazendo só a manutenção. Então, eu acho que, para responder objetivamente, o que nós, da classe política, queremos? Nós queremos o cidadão sendo atendido. Porque o cidadão, pelo menos lá, a gente tem notado que há o interesse em pagar. Assim como, por exemplo, também nós vimos um absurdo, e aquela época eu interferi, inclusive era o ministro Paulo Sérgio, quando foi da relicitação da ponte do Rio Niterói. Ali era uma oportunidade que o governo tinha de fazer muito mais obras de acesso à ponte, e é o que o Estado do Rio de Janeiro queria, mas não, naquela época o governo insistiu em fazer uma menor tarifa e não fazer as obras necessárias. Quem perde também é o conjunto da sociedade, porque aquilo ali está sendo pago, é uma obra que o Brasil todo pagou. Então, o desenvolvimento é importante para o Brasil também. Então, acho que tem que se encarar dessa forma e sendo bem objetivo, eu entendo que temos que fazer a pressão, se possível, para que a gente possa fazer a prorrogação negociada. Agora, Arnaldo, você estava lá no 2017, se não me engano, na votação da MP 800
na Câmara que acabou não aprovada. Você acha que há clima para para uma mudança de postura com esse novo Congresso? Ou seja, a gente ter um dispositivo legal ou algo que incentive o governo, autorize ou incentive o governo a fazer uma repactuação? Arnaldo, só para dizer, nós estivemos lá várias vezes na NTT, no Tribunal de Contas, o Neri também esteve lá, e agora há poucos dias foi lá o novo diretor da NTT, o Davi, foi lá visitar toda a BR-163. E ele veio de lá convencido que a melhor situação seria a repactuação. Eu acho que é plenamente possível, concordo com o senador Wellington, acho que é até desejável. Eu só queria também, porque nós estamos pensando em estratégias para o futuro, se nós queremos que a legislação que saia dê a chamada estabilidade, segurança jurídica, que foi tantas vezes mencionadas aqui, nós não teremos condições de fazer uma legislação que esteja olhando só para os casos do presente. Aliás, ao contrário, a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque muitas vezes você tem demandas, nós não podemos deixar que isso contamine. Então, a ideia é ter legislação que não seja de governo, seja de Estado. O ministro Tarcísio tem sido um grande parceiro. Eu sou entusiasta do trabalho do ministro Tarcísio, proclamo onde posso. Ele diz em todos os lugares que nós temos o maior programa de concessões do mundo, e é verdade. Em termos absolutos, é isso mesmo. Mas nós queremos crescer isso em termos relativos, porque nós estamos falando de uma infraestrutura que, ano a ano, a relação dela com o PIB diminui. E o estoque de infraestrutura versus PIB é uma unidade internacionalmente considerada como uma mensuração da qualidade da infraestrutura que tem o país. E aqui nós temos regredido nisso. Cada vez que nós temos um caso de um viaduto que desaba numa cidade, ou de uma estrada que está com o pavimento comprometido, ou um incidente que acontece em qualquer local, nós olhamos com o olhar de engenheiro para corrigir falhas pontuais. Mas nós, que temos uma visão mais estratégica, precisamos compreender que esses casos só vão se multiplicar se nós continuarmos exatamente fazendo menos. A deterioração é muito mais acelerada do que os investimentos estão permitindo fazer. Uma frase mais sobre um outro assunto, para o qual nós pedimos também contribuição dos senhores aí. É sobre a questão dos órgãos de controle. Nós vivemos uma situação em que nós estamos vivendo, também é Arnaldo que está falando, para não ser algo que depois possa ser questionado por algum colega parlamentar, mas, no meu entender, uma hipertrofia dos órgãos de controle. E, muitas vezes, os órgãos de controle se sobrepõem uns aos outros, está certo? Então, que a legislação ajude também a tornar mais preciso isso, funções relativas de cada um, para nós não vermos o mesmo caso sendo discutido pela agência reguladora, pelo TCU, por não sei quem, por não sei quem, por não sei quem. A legislação precisa ser muito clara sobre isso, porque isso, sem dúvida, é um dos maiores mataburros que nós temos tido atualmente. Não, Neri, você pode seguir, porque você sofreu na pele lá, lá no Ministério, né? Enfim, todo o sistema. Acho que eu podia comentar um pouco como é isso e como conciliar o trabalho dos órgãos de controle, que são importantes, dos órgãos de fiscalização, com o desenvolvimento. Isso é possível, e aí você pode estender também para a área de legislação ambiental e outras que você está trabalhando. Essa questão, o que nós precisamos efetivamente fazer, e é o que o deputado Arnaldo falou agora, é delimitar competência, né? Imputar responsabilidades claras para a iniciativa privada. Responsabilidades claras, segue isso. Seguiu a lei do licenciamento, por exemplo. Se estiver dentro da legislação, dá sequência para as coisas andarem. E se estabelece a livre concorrência. Esses têm que ser os parâmetros. Não tem que ter muito segredo nisso, muito órgão de controle. Tem que ter transparência e regras claras. E isso, sim, precisa. Eu vivi isso no Ministério, mas Ministério da Agricultura, mas vivo isso na iniciativa privada. Os órgãos de controle
na grande maioria das vezes, bem intencionado, mas acabam, em alguns casos, se sobrepondo ao desenvolvimento do Estado. E aí, criando esse mata-burro que o Arnaldo Jardim colocou agora. Nós temos algumas obras aqui, vocês sabem, mas é importante a gente externar, e os que ficaram 4, 5 anos embargados por órgãos de controle. Não dá para ser assim, não pode ser assim. Nós precisamos efetivamente mudar isso. E, às vezes, por agentes públicos, bem intencionados, mas que não conhecem a realidade, que não sabem efetivamente o que acontece lá na ponta. Aqueles dados, aquilo que nós falamos antes, às vezes embargar uma área porque está passando numa área de amortecimento, numa reserva indígena, fora da... Quer dizer, é melhor você ter asfalto do que você ter estrada de chão, poeira. É melhor você levar o progresso para que você tenha dinheiro para fazer os investimentos em saúde e dar qualidade de vida para esses povos que querem entrar, inclusive, no desenvolvimento sustentável do ponto de vista ambiental, mas principalmente econômico. Nós tivemos hoje de manhã o senador Wellington lá com o ministro Ramos, com os indígenas do Parecis, do Sangradouro, colocando exatamente o apoio a favor da PEC 87, para que a gente dê a oportunidade aos indígenas de produzir. Estão altamente qualificados, e organizados, têm tecnologia, às vezes mais aprofundadas e mais dinâmicas do que próprios produtores que estão na atividade e que não têm a mesma vocação que alguns indígenas têm. Então, nós temos que dar essa oportunidade para essas pessoas fazerem o que elas acharem melhor para si, dentro do regime estabelecido pela lei. Se respeitou o meio ambiente, está dentro do Código Florestal, se ele respeitou o que é necessário para que se faça a preservação, seja ambiental, seja ela... Que dê condições, dê a livre escolha a esses povos. E para isso que nós precisamos exatamente ir nessa linha, de fazer alguns enfrentamentos, e não tem outra forma de fazer. Nós precisamos pré-estabelecer alguns limites para esses órgãos de controle, que são necessários, são importantes, mas que eles precisam ir até um ponto, né? E que esses, sim, precisam ter prazo para dizer sim ou não, né? Não pode segurar, às vezes, alguns investimentos durante anos, e para isso que nós estamos trabalhando nessa linha, realmente, de fazer com que as coisas possam ter segurança jurídica bem estabelecida. Senador Wellington, em alguns momentos a gente vê que também que a insegurança jurídica vem do próprio Congresso. Há vários projetos que tramitam lá, dando isenção de pedágio, mudando regras que já estão estabelecidas, como o caso da lei dos caminhoneiros e coisas desse tipo. Tem um projeto de resolução do Senado que pede para que sejam feitas AIRs em casos de leis que vão alterar algum marco regulatório que impacte em concessões. Como é que você vê isso? Como é que isso pode se transformar no Congresso, principalmente num Congresso agora que teve uma renovação significativa? O deputado Arnaldo Jardim falou aqui do protagonismo do Congresso. Nós vivemos um presidencialismo. E o presidencialismo no Brasil é muito mais forte que o presidencialismo nos Estados Unidos. Nós temos um Estado forte, em que o presidente Trump fala muito, mas ele tem que seguir as regras, né? Então, aqui no Brasil, o parlamento, infelizmente, a gente vem cada vez mais, o tempo, enfraquecendo o parlamento, né? E isso foi trabalhado para existir o enfraquecimento do parlamento na opinião pública. Então, eu creio que hoje, ainda está melhorando, tanto é que nós limitamos as medidas provisórias, enfim. Então, o parlamento está voltando a ter a consciência, tanto é que estamos falando aí do protagonismo de votar as reformas, né? E antes da sua pergunta, eu iria aqui fazer uma pergunta à plateia, né? Para deixar uma pergunta aí.
porque tudo que se falou antes, ah, não, vamos buscar então um decreto, vamos buscar uma medida provisória. Por quê? Não, mas porque projeto de lei vai demorar demais. Por que que demora demais? Porque no Congresso o peso da mão do governo acaba travancando. Eu acabei de dizer, eu sou autor de uma PEC da segurança jurídica. Exatamente. Essa PEC está tramitando lá e ela foi para a pauta duas semanas atrás, e aí, na reunião de líderes do Senado, foi pedido pelo governo para segurar um pouco, queria discutir mais, ou seja, então isso é o trâmite dentro do parlamento. Por isso eu disse aqui, mais do que nunca está na hora, e aí o papel tanto das frentes, mas também as entidades buscar, de que melhor forma nós podemos resolver. É através do executivo ou vamos promover, fazer com que o Congresso seja mais proativo, porque eu penso que nesse momento já está começando essa nova visão do próprio Congresso, com a liderança tanto na Câmara como no Senado. O Rodrigo Maia, como também o Davi, eu acho que os dois presidentes são jovens, estão com credibilidade, estão com vontade de acertar. Então, eu diria que é o momento da gente também buscar o melhor caminho. Dentro do parlamento. Se é projeto de lei, por que nós não podemos tramitar um projeto de lei com urgência e urgentíssima? Podemos, é só querer. Agora, Arnaldo, temos um governo que, enfim, teve grande apoio popular, venceu as eleições, mas que, até o momento, tem tornado difícil, de alguma maneira, o convívio com o parlamento, com alguma forma, agressões, e, enfim, todos os problemas que a gente tem visto aí nos últimos meses. Como é que isso pode, de alguma maneira, caminhar os problemas para se resolver de segurança jurídica com uma parte, um governo atuando dessa maneira? Olha, eu acho que eu estou otimista, sabe? Não é um otimismo irresponsável, todos nós sabemos da situação gravíssima econômica que nós vivemos, não é um otimismo também que ignora os fatos que estão acontecendo, mas os fatos que estão acontecendo, e se nós, você que é um analista político, jornalista renomado, e aqui todos nós temos a nossa visão de cidadão, os fatos e as crises recentes, elas foram muito mais verborrágicas do que factuais. Então, eu sonho que se fale menos, porque eu acho que é melhor para todos aí o momento que nós estamos vivendo. Mas deixa eu falar de uma crise para valer, uma crise que teve em torno da questão da queimada, em torno da questão da Amazônia e um conflito, por exemplo, que se desdobrou internamente aqui no país, afora todas as consequências internacionais. Vou falar mais da questão do arranjo político em torno disso. Depois de um período de muito acirramento, o Davi Alcolumbre tomou iniciativa, o Maia também, lá do ponto de vista da Câmara, o Neri participou, eu participei. Teve uma conversa, aconteceu há 3 semanas atrás, em que chamaram-se as lideranças do agro, nós estávamos lá, as lideranças ambientalistas, e nós pactuamos. Isso não acabou saindo com muito destaque na imprensa, mas acho que todos viram que as acusações recíprocas diminuíram. Depois disso, eu, a semana passada, fui relator em plenário do pagamento por serviços ambientais e nós aprovamos, por praticamente unanimidade, uma questão que estava pendente há anos lá e votou do PT ao PSL. O único partido que votou contra foi o PSOL, com 8 votos. E nós construímos isso. O Neri está cuidando de toda a negociação em torno do licenciamento ambiental. Nós chamamos o pessoal ambientalista e falamos o seguinte, olha, nós nem estamos propondo abrandar nada. Ele explicou isso agora, estou só repetindo o que o Neri disse, o que ele está fazendo, que eu cumprimento. Mas nós queremos que tenha celeridade, nós queremos que tenha prazo, nós queremos que as exigências são 10, são aquelas 10. Depois de cumprir as 10, aí surgem outras 10, aí não dá. Então, o procedimento é esse. Então, tem um clima de construção. E se você for ver no governo, nós temos buscado, o Senado, e o Wellington tem liderado isso lá, nós, na Câmara, fortalecer o núcleo econômico do governo, liderado pelo Paulo Guedes. Isso é uma espinha dorsal do governo. Depois, eu simbolizo o ministro Tarcísio,
alguns ministros de excelência que nós temos também. Então, você veja que esses dois arranjos, inclusive, fizeram com que a relação com o parlamento hoje estivesse equilibrada. Não se tem tido crises no relacionamento do executivo com o parlamento. Nessa matéria, que eu estou a ela dedicado e peço de novo o auxílio de todos, que é a questão das concessões, nós estamos fazendo de uma forma muito integrada com o governo. Reunimos todos os setores do governo, o governo se sintonizou e vai nos oferecer uma proposta de texto sobre isso. Então, acho que o clima é de convergência, acho que há disposição para o entendimento e o país precisa disso. A pressa e a urgência não é individual de cada um de nós, é de um país que precisa ser reconstruído. É esse momento que nós estamos vivendo. Neri, quanto que a gente precisa, já que é você que sofre lá no campo sem a infraestrutura, quanto que a gente precisa de ter pressa, seja do governo, do parlamento, quanto que isso é importante para vocês, para que não inviabilize, por exemplo, o desenvolvimento que você estava comentando antes, de fazer com que o Mato Grosso possa praticamente duplicar de novo a sua produção de grãos aí até nos próximos 5 anos. Eu gostaria de enaltecer realmente a fala do deputado Arnaldo e do próprio Wellington, que realmente o Congresso amadureceu e evoluiu muito, e as posições do Congresso estão sendo cada vez mais firmes. Nessa questão ambiental, realmente teve a participação, e ela foi designada, eu acompanhei, por exemplo, lá em Belém, com 7 ministros de Estado, 7 governadores, e aonde a gente discutiu as ações concretas para o combate às queimadas na Amazônia Legal. E a importância de fazer esse enfrentamento e mostrar realmente que isso são, na grande maioria, são fatores naturais que acontecem. Quando se aumenta muito a biomassa, qualquer fagulha de fogo se alastra e acaba acontecendo. E que isso precisa ser demonstrado, principalmente para a comunidade internacional, que, na grande maioria das vezes, onde tem a produção, onde avançou os investimentos em produção, é onde tem a preservação em maior escala. E fazer esses enfrentamentos e demonstrar e trabalhar a convergência também é um trabalho importante que o Congresso Nacional, liderado pelos 2 presidentes, tanto do Senado quanto da Câmara, está acontecendo. Nós estamos avançando muito nas pautas. E eu estou feliz por isso, porque nós estamos avançando de forma silenciosa em pautas como é o licenciamento ambiental, em regras bem estabelecidas, mas tem espaço para fazer debate de centro, de direita à extrema esquerda, ao menos para fazer o diálogo e trabalhar em grande parte a convergência, como acabou acontecendo que o Arnaldo Jardim acabou de falar. E que realmente a nossa angústia é para que efetivamente as coisas aconteçam. Nós temos alguns avanços que nós tivemos, e aí eu pego aqui a questão da Norte-Sul, que saiu o leilão, o edital. E teve a participação também, né, senador Ruel, da bancada do Estado de Mato Grosso, e nós, alicerçado pela FPA, eu falo muito da FPA porque realmente lá a gente é bem integrado, né, deputado? A gente é muito integrado. O Alceu Moreira, por exemplo, está viajando hoje à noite para acompanhar a ministra para conquistar novos mercados de venda de soja, milho, enfim. E para nós fazermos isso, nós precisamos que vocês façam investimento em logística que o governo federal não tem a capacidade de fazer. Então, esse comprometimento ele tem, e eu acho que é importante a gente estabelecer essas regras e não ter, nós não podemos ter no Congresso Nacional o medo de fazer alguns enfrentamentos que são necessários se fazer. Inclusive fazer enfrentamento no bom sentido com a própria imprensa, com a própria mídia, mostrar realmente o que está acontecendo, principalmente no interior do país. O leilão da Norte-Sul, fazendo a integração do porto de Itaqui até o porto de Santos, é uma espinha dorsal que vai desaguar em vários outros eixos de investimento, como é o caso, de novo falando, da ferrovia de Rondonópolis até o Médio Norte Mato Grossense, da FICO vindo
até o médio norte mato-grossense e depois interligando aí para Rondônia também, para sair lá para cima. A 242, que é um investimento que agora vai acontecer, vai concluir, ao menos até o município de Sorriso. Nós interligarmos depois, federalizar ela, para ela avançar ou fazer os investimentos do Estado, que hoje tem recurso, porque arrecada para isso, para levar de Sorriso, Ipiranga, Itanhangá, pois Nova Maringá, Bria Norte, Brás Norte, interligando a Juína, para que a gente possa sair com o Unis e depois Machadinho do Oeste, trazendo um novo eixo de escoamento, que é importante os investidores que estão aqui olhar isso no mapa, o que, que isso vai representar, para fazer os investimentos, mas principalmente para alavancar essas fronteiras agrícolas que ainda estão adormecidas e que têm um perfil, inclusive, de fazer a produção primária, mas de avançar forte a agregação de valor, seja ela do etanol, seja de proteína animal, porque realmente as coisas estão acontecendo. Se a gente conseguir fazer os investimentos em logística, que é o fator principal, eu não tenho dúvida que a indústria e a retomada da economia vai ser muito forte. E aí, alinhado o que o deputado Arnaldo Jardim falou, nós, no Congresso Nacional, estamos muito envolvidos para o fortalecimento da equipe econômica para que ele possa ter realmente o respaldo do Congresso Nacional para fazer as reformas que vieram de lá para cá e nós aperfeiçoarmos e votar, fazer com que as coisas realmente andem. Eu vou pedir para cada um dos senhores faça uma mensagem final aí, de um minuto, e que tentem nos orientar, a todos nós aqui, com a visão que vocês têm do conhecimento, da presença, de estarem perto da população uma boa parte do tempo, de estarem perto também do governo nas negociações, o que, que podemos esperar aí para os próximos anos. Wellington, por favor. Bom, eu quero agradecer, já que é um minuto, né? Agradecer aqui a todos a oportunidade de estar aqui com vocês, mas mais do que nunca me colocar à disposição como presidente da Frenloge, e aqui eu quero também estar demonstrando aqui essa nova frente com a diretoria, e eu quero fazer questão de citar, nós definimos a frente com câmaras temáticas. Temos como vice-presidente da frente o Leal, que é deputado, na Câmara Temática Rodoviária o deputado Diego Andrade, a Ferroviária o senador Marcos Rogério, a Aeroportuária o senador Antônio Anastasia, da Armazenagem o deputado Hermes Parcianello, da Hidroviária e Energia o senador Eduardo Gomes e da Portuária o deputado Felipe Francischini, e temos também o Instituto Brasil Logística, que está o Clítio como presidente e o vice-presidente, o Tiago. Temos feito uma boa parceria, aliás, uma excelente parceria lá com a CNT, que nos abriu mais espaço ainda, estrutura, onde estamos procurando organizar, principalmente o ILB, para ser um instrumento, tanto de técnico, de orientação, pesquisa, enfim, tudo aquele suporte que a gente possa estar fazendo no setor. Eu estou vendo ali, me parece que está o Mauro Barbosa, tem nos auxiliado bastante lá, e essa luz aqui tem atrapalhado muito, mas estou vendo o Mauro Barbosa, que está na minha assessoria também, e a deputada Marinha Halpe, que também está aí, o Edinho Bens, são companheiros que estão junto conosco, na frente também, apoiando esse trabalho. Estou vendo lá a Ângela Parente, parece que está ali também, né, Ângela? Enfim, vários técnicos que estão nos apoiando também nessa reestruturação do momento, já que agora nós temos o Ministério da Infraestrutura, então estamos também adaptando a frente nessa linha. Quero mais uma vez elogiar aqui a Frente Parlamentar da Agricultura, porque é a frente com mais poder ainda no Congresso Nacional e que esse poder da frente tem feito, inclusive, com que o governo realmente esteja trabalhando em parceria com a frente. Temos uma ministra da Agricultura hoje que, com certeza, ela está dando sequência e foi lá, é ministra, principalmente porque teve uma frente forte para apoiá-la também. E aí o ministro Neri, que foi ministro também, tem nos ajudado nesse trabalho. E aí, Arnaldo, quanto mais eu acho que nós nos envolvermos, porque frente parlamentar da agricultura ou outra frente qualquer precisa de infraestrutura.
A logística é fundamental para promover o desenvolvimento do país. Eu acho que é um trabalho conjunto que nós precisamos fazer, mas, sem dúvida nenhuma, é importante vocês que estão dentro do setor, né, de cada setor, também ter essa conscientização política, que no momento da crise não é momento de acovardar, é momento de enfrentar. E eu sei a crise que o setor viveu, está vivendo, e eu penso que o parlamento tem que ser esse espaço para que vocês possam enfrentar junto ou ter o apoio desse enfrentamento. É nesse aspecto que eu quero aqui me colocar à disposição e agradecer também a oportunidade de estar aqui com todos vocês. Um abraço. Obrigado, senador. Arnaldo, por favor. A nossa comissão lá, que eu a integro junto com o Neri, ela tem um programa que eu divido com vocês. Na próxima segunda-feira, nós estaremos em Salvador, numa reunião com entidades, e acredito que alguns dos senhores e senhoras estarão lá conosco. Na outra segunda, dia 23, em Porto Alegre pela manhã, em Curitiba à tarde, nós fazemos as segundas, porque terça, quarta e quinta é pauta de votação aqui. Na outro dia 27, com a presença inclusive do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, será feita no Rio de Janeiro. A comissão esgotou aqui o primeiro momento das suas audiências públicas. Nós faremos no começo uma de outubro, aí focada nos órgãos de controle. O nosso parecer, a proposta, nós estamos trabalhando para entregá-la na segunda quinzena de outubro e temos interagido muito com entidades, consultores, advogados que têm feito essas contribuições. Agradeço a quem já fez, reitero aos demais o convite para que interajam com a comissão, com os membros da comissão e nos ajudem a formatar. A intenção é que, no segundo semestre, na segunda quinzena de outubro, apresentando a proposta, a comissão possa deliberá-la até meados de novembro e nós irmos ainda a plenário, como é desejo do presidente, como é vontade nossa lá da Câmara dos Deputados. Em seguida, eu tenho certeza, será bem tratado também no Senado. Então, agradecer muito a oportunidade desse contato, saudar o trabalho que o senador Wellington tem feito, além de tudo que já faz, dirigindo a FREMLOG, que tem tido uma proatividade. Parabéns, Wellington, por tudo que vocês têm feito. E agradecer muito a parceria sempre presente do Neri Geller, que é uma das pessoas que mais entende do setor agro e do setor agro amplo senso, que é o setor agro que dialoga com essa questão da logística aí. Muito obrigado a todos. Neri, por favor. Só me colocar também à disposição, o senador Wellington, até pelo tempo, o senador Wellington e o deputado Arnaldo Jardim, faço das suas palavras as minhas também, chamo um pouco a responsabilidade também da iniciativa privada, primeiro para que nós, enquanto congressistas, façamos a nossa parte, mas que também a iniciativa privada faça o enfrentamento e acompanhe realmente o trabalho da classe política, cobrando e ajudando, porque é uma tarefa bastante árdua hoje. Trabalhar na política é quem está, particularmente eu como agricultor que sou e venho realmente da iniciativa privada, não é uma tarefa fácil, mas ela precisa ser respaldada pelas pessoas de bem. Então, a participação de vocês, esses debates são importantes. Se eu pudesse deixar também uma mensagem para vocês, sei que são grandes empresários que estão aqui, que acompanhem um pouco o trabalho da frente parlamentar, inclusive fazendo alguns contatos com o nosso time, né, de comunicação da FPA, que é muito importante, porque lá estão tramitando as grandes pautas, os grandes temas, e, com certeza, a participação de vocês, e muitas vezes até de correção de rumos, para que vocês tenham espaço lá no IPA, que todos vocês possam se fazer presente, às vezes, em alguns casos, redirecionando as nossas ações para que elas realmente possam se efetivar. Uma grande honra estar com vocês aqui, time com vocês, com o nosso ministro César. Conte conosco, e volto a frisar, ministro, o presidente Bolsonaro é bem intencionado, mas a gente precisa dar suporte para ele suficiente para que ele possa realmente pegar o rumo
para a retomada da economia e, principalmente, da pacificação da sociedade brasileira. Muito obrigado, um grande abraço, fique com Deus.